Fala galera, beleza? Bruno Bar começando mais um vídeo para o canal. Galera, hoje é dia chuvoso, dia feio, aquele dia que todo mundo só quer ficar em casa, na cama, dormindo. Mas não para mim, né rapaziada? Vocês sabem que dia de chuva eu gosto muito porque tem drift, é isso mesmo. Mas hoje o drift vai ser diferente de tudo que a gente fez aqui no canal. Vocês sabem que eu já fiz drift com um monte de carro, mas na maioria das vezes carros próprios para drift, né? Tá, tudo bem que às vezes a gente inventa alguma coisa, mas via de regra é sempre os carrinhos normais, né? Porém, hoje a gente vai fazer algo diferente. A gente vai fazer drift de caminhonete. Isso mesmo. Muita gente já vem me pedindo há muito tempo para fazer esse vídeo. Porém, eu não vou fazer com a minha caminhonete, né? Você sabe que eu tenho uma Nissan Frontier, mas esse vídeo não será com ela. Eu tenho um amigo meio doido também que ele já tá querendo há tempo fazer um videozinho assim. Então hoje a gente vai lá no Speedway tentar fazer drift com a caminhonete dele. Eu não sei direito que caminhonete que é, mas acho que é uma Ford Ranger. Não sei. Sei que é tração traseira, câmbio manual, então certeza que vai dar pra fazer drift. Mas antes de ir pra lá, eu queria mostrar um negocinho pra vocês, mano. Olha só que doideira. Olha o que tá aqui na minha sala, mano. É isso mesmo, escapamento, Armitrix. E eu ainda não instalei no carro. Como eu tava pintando a roda e tudo mais, acabou que não deu tempo. Mas vai ser um dos próximos vídeos que vai sair, a gente instalando esse escapamento e aí fazendo o teste comparativo, como que vai ficar o 370Z com o escape novo e como ele era com o escape original. Esse vídeo, mano, Nossa, eu tô muito ansioso, galera. Esse escape é muito bonito no carro, deve dar um ronco muito top. Mas em breve no canal aí a gente vai fazer esse vídeo. Por enquanto tá tudo aqui embaladinho. O escape tá dormindo aqui, vamos deixar ele aqui. Complicado só esse isopor aqui, mano. Que fica caindo, fica voando, suja tudo. E eu preciso também passar no correio pra entregar algumas encomendas lá da loja, né, pessoal? Muita gente comprou boné, camiseta e tudo mais, então tem que ir lá entregar pra vocês receberem as mercadorias que vocês compraram. Ó, já tá tudo empacotadinho aqui, tudo pronto, é só lá no correio e despachar. Quem quiser comprar, pessoal, o link da loja virtual vai estar disponível aqui na descrição do vídeo. Na loja tem boné, camiseta, mano, tem um monte de coisa pra vender, muito top, vale a pena dar uma conferida. Inclusive tem um cordão, né, um chaveiro, que é muito legal nas cores do carro aqui. E o precinho, ó, uma pichincha, mano. Olha só que bonito fica esse cordão aqui, ó. Mosquetoso, mano. Parte de trás rosa, parte da frente azul. É muito bonitinho esse cordão, fala a verdade. Aí, rapaziada, essa aqui é a Ranger do meu parceiro, do Simpson. E aí, e mano, aí, beleza? Vamos lá, cara? Pronto pra driftar? Bora, vamos lá. Já é, então. Quero aprender hoje, hein? Eita, nós. Já estamos aqui no Speed aí, galera. E pra variar, né, mano? O tempo nunca colaborando. Quando a gente quer que chove, faz sol. Quando a gente quer que faz sol, chove. E aí, isso parou de chover, a pista já tá meio que seca. E aí, eu acho que a caminhonete no seco não vai fazer drift, pessoal. Então, talvez a gente vai molhar ou a gente vai esperar chover de novo. Ó, a pista aqui no Speed já tá toda sequinha, mano. Que droga. Quero ver a gente fazer drift, mano, com pneu roda 20, galera. Olha isso aqui. A gente até trouxe uma rodinha menor, só que acabou que a furação não bateu e não deu certo. A solução, então, vai ser calibragem até o talo, mano. Coloca 60 e até explodir o pneu. E a gente vai ter que também molhar a pista, mano. Vai dar trabalho, porque a mangueira é grande, é pesada, se caga tudo. Mas fazer o quê, né? Bora lá. Mangueirinha. Molhar a pista. Eita, nós! Mangueira pesada, rapaziada. Ai, meu Deus do céu. Ai, que bonito. Olhando a pista, então, né? A caminhonetinha já tá aqui, mano. É uma Ford Ranger. Fala pra nós, quantos cavalos tem essa Fordzinha aí? Bruno, ela é uma V6, ela tem 160 cavalos. V6? V6. Caraca. É, que nem o 350, rapaz. É forte? É, tem mais um cavalo dirigindo, na verdade. Ela tem 160 cavalos, Bruno. Ela é gasolina, velho. Gasolina, forte. Tração traseira. Tração traseira só não é blocada, né, Bruno? Como eu te falei. Mas, eu acho que vai, hein? Acho que vai. Se é câmbio manual, acho que dá. É, manual, é manual. Vou mostrar pra vocês aí a caminhonete por dentro. Eu gostei dessa parte aqui, rapaziada. Que é o cordão aqui, ó, que eu dei pra ele. Ele tá usando aí, ó. Se vocês quiserem esse cordão, já sabe, né? Lá na minha loja. O mais importante tá aqui, ó. É um câmbio manual, né? Isso aí vai ajudar bastante. É meio comprido esse câmbio, né? Grande pra caramba. Vamos ver se eu vou dar conta. Volantezinho, tudo certo. É nóis. Eu molhei essa parte da pista, que é onde a gente sempre treina aqui. É uma curva bem aberta, bem tranquilo. Tem bastante área de escape, então... errar, né? Se der alguma cagada, não vai bater o carro. Tem bastante grama para todos os lados, então é tranquilo para treinar. Eu nunca fiz drift com uma caminhonete, pessoal. É uma coisa totalmente diferente. É um carro que balança mais, suspensão muito mais macia. Pode ser que eu tenha dificuldade no começo aí, mas vamos ver, né? Vai ser uma nova experiência, um desafio aí. Bora lá então? Bora, vamos lá, Bruno. Já é. Tu vai primeiro então. Eu vou dirigir primeiro? É, eu vou ficar só olhando agora. Tá, eita, fechou? Nós, fechou aí então. Eita!
Botar o cinto importante. Não quer ir do lado? Vamos lá do lado, né? Tá com medo, não, cara? Bota capacete. Capacete, claro. Tá, e aí? É um... Já pode dar ali. Pode dar ali. Ó, Bruno, ela é gasolina e gás. Ah. Se eu ligar pra lá, ela vai entrar no gás, só que ela fica bem mais fraca. Né? Não, no gás não daí dá. Daí pra né? cá é a gasolina. Daí é só dar ali com os dois pés. Sem miguelagem, né? Ó, só puxa o freio de mão lá no canto com a mão. Aquele negocinho lá. Aqui. Aí, puxa. Pode puxar. Soltou. E agora só dá ali com os dois pés. Então quer dizer que se quiser usar o freio de mão aqui no drift, tem que apertar com o pé e soltar com a mão. Eita, nós. Pouquinho de esportivo tem, hein? É só o cano ali, ó. Vou dar um rolezinho primeiro com essa caminhonete, pra pegar a manha da caminhonete. Porra, ela já tá saindo, mano. É, eu falei. Que isso, rapaziada. Ela já tá indo de lado aqui, mano. Aí, ó, já tá. Ah, rapaz. Vai dar boa, vai dar boa. Vai, né? E o câmbio dela é mais longo. É, eu bem acho longa. Que vai ter que ser de primeira eu mesmo. Eu acho melhor, mano. Aqui, ó. Eu acho que ela vai morrer isso. Ah, ela vai ficar muito fraquinha. Caralho! Pô, se tivesse a pista molhada, dava pra fazer a pista inteira, tá? Vamos fazer uma próxima então. Não, vamos olhar tudo, doido. Fechou? Vamos lá. Vamos olhar. Ô, oh. Oh, que é isso? Ah, já tava apertado, mano. Sério? Pô, oh, deu pra ver, cara? É jato. Bem, já molhamos a pista agora, a pista tá toda molhada e começou a chover de volta, cara. Pra agora, ajudar. Agora vai dar bom, agora vai dar bom. Eu já senti que o carro é bom. Ah, e sim. Já senti que a caminhonete tem potencial. Só não posso bater, né? Deus me livre. Ah, mas eu fico com 370, não tem problema não. Ah, quer trocar? É, vai ver. Mas emprestado, cara. Não. Eu vou fazer diferente, agora eu vou fazer o contrário. Agora eu quero ver. Caralho, tio! Nossa, velho, aí sim, velho! Ô, Bruno! Moleque! Essa caminhonete é boa, mano! Eu gostei, mano! Eu vou montar uma caminhonete de drift, rapaziada! Vou montar essa então! Pô. Já vai bloqueio, o diferencial e já vai. Eita, nós! A gente entra na curva de lado aqui, ó. Aí sim, ó. De novo, cara. Eita, nós! Quer tentar? Vou tentar. É, vamos parar lá então. Vou tentar, só pra ver. Galera, Ford Ranger aprovada no drift, mano. Que top, galera. Ela tem um motorzinho bem forte, um torquezinho da hora. Mesmo não tendo diferencial blocado, mesmo sendo roda 20, ela sai muito gostoso no molhado. Não sei que vocês viram que ela já dá uma travadinha, mas no molhado ela sai muito bem. E o mais importante, galera, eu tenho controle do carro durante todo o tempo. Ou seja, não é igual o Chevette, por exemplo, aquele original que dava no acelerador, dava na embreagem e via no que ia dar, né? Ela tá na mão mesmo, o controle. Se a pista estivesse toda molhada, a gente dava pra fechar ela inteira, mano. Muito top. E agora o Simpson vai andar, o dono do carro, né? Vai andar na caminhonete. Eu tô com medo, rapaziada. Porra, Bruno, tá desacreditando em mim, cara. Mano. Porra, cara. Não, eu tô preocupado, é diferente, cara. Tá preocupado. Vai ter coragem junto? Eu vou junto, então, claro, eu quero pra ver. Te dar as dicas, né, cara? Fechou, quero ver então. Bora lá então. Bora. Vou tentar a primeira curva lá em cima, lá. Cara, vou te falar a manha. A dica é tu dar um chutinho na embreagem. Não muito. Deixa o pé no acelerador, dá um chutinho, o giro vai subir, vai dar uma patinadinha. Já é, cara. Já é o barranco. É, isso não, e solta o volante. Aí deixa o volante girar. Ó, acelerando, acelerando. Aí, ó, aí, ó, aí, ó, aí, ó, aí, ó, aí, ó, aí, ó. O cara tem a manha, mano. Fala aí, Patinho. O cara tem a manha. Se acontecer o que aconteceu agora, da caminhonete rodar, tenta não deixar o volante chegar até o final. Segura ele pra voltar, pra não dar final de batente. Tá. Que às vezes estraga a caixa de direção, né? Eu tenho experiência com isso. É, isso eu já não sabia. Então não sempre segurar o volante pra não deixar ele até o final. Entendi. Se tu vê que vai rodar, já volta o volante, que daí ele não força, sabe? Entendi. Vamos lá de novo naquela lá. Vai, deu boa, deu boa. Deu boa, né? Quase foi a curva inteira, cara. Claro, aí, ó. Caralho.
Ó. Caraca, mano. Eu tô falando, mano, a caminhonete é boa, velho. Ela tem talento, cara. Ela tá na mão do cara, bem certinho. É bem, bem suave, né? Tu fez tudo perfeito. Uma pena que pegou na zebra lá, velho. É, mas sabe por que aconteceu isso? Provavelmente tu ficou com um pouco de medo e tu quis fazer a transição antecipada. Tenta fazer o drift pro lado direito mais tempo. E aí quando tu faz a transição, tu não vai estar na grama, tu vai estar na pista, entendeu? Tá. Só que tem que ter confiança, tem que ter confiança. Galera, a gente molhou a pista de novo porque tava secando já, a chuva tinha parado. Simpson mandou muito bem, mano. Dominou, velho. Dominou. Diz ele que já tem experiência com Chevette, né? Então já é a escola da vida. Agora eu vou de novo. A gente molhou mais a pista ainda porque a gente vai tentar umas coisas diferentes. Eu quero fechar a pista inteira no drift com a caminhonete. Tô confiante, é uma caminhonete boa. Então é isso aí. Bora lá mais um rolezinho de Ranger no drift, mano. Rolezinho finaleira, tá ligado? Aquele que a gente já tá empolgado, quente. E é onde mais dá merda, porque daí a gente tá na confiança e aí é onde dá as cagadas. Mas não vai dar nada, tudo certo, o carro do nosso parceiro Simpson aí. Mais uma vez, a gente já vai dominando aqui. Eu só dou um toque na embreagem aqui, ó. Já pega aqui, ó, na embreagem. Já faz a transição. Nossa, caminhonete, como pode isso, cara? Como pode uma caminhonete ser boa pro drift? Não tem lógica esse negócio. Vou posicionar uns clip points agora, porque é muito de boa essa caminhonete. Sério, eu tô de cara até agora. Como pode ter tanto controle? É uma caminhonete, mano. Não faz sentido. Não é um carro de drift e ela faz drift muito bem. Claro, não molhado, mas faz drift. Colocamos clip points aqui, que daí já virou nível hard, né, mano? E se tem clip points, tem lugar pra gente passar perto, é porque já tá tudo dominado. Ó, botamos mais um cone lá. Tem outro cone aqui. E aqui na saída da curva, o último clip point. Agora é isso, o último rolezinho com a caminhonete. Vocês já viram que, ó, tá tudo na mão, tudo sob controle. Vamos ver se a gente consegue agora passar perto dos cones. Aí vai ser top demais. Vamos lá agora então, último rolezinho passando perto dos cones. Vai ser difícil agora, rapaziada. Vai ser difícil, vai ter que ter controle. Não vai ser simplesmente sair igual doido aí. Mas vai ser da hora. Tô bem feliz com esse carro, cara. Tô de cara, na real. Tô de cara, velho. Tô de cara. Drift com Ford Ranger, mano, foi top demais, galera. Eu curti demais, mano, fiquei de cara. Tô até agora, assim, ó, abismado como que faz drift bem essa Ford Ranger. Tô até pensando em montar uma caminhonete de drift. Imagina, eu participando desse campeonato, eu acho que não pode. Mas mesmo assim, ia ser legal uma caminhonete de drift. É isso aí, galera, se vocês gostaram, não esquece de deixar aquele joinha pra dar aquela valorizada no vídeo, incentivar a gente. E galera, se vocês não são inscritos no canal, não perde tempo, mano. Se inscreve aí, ativa as notificações, ativa o sininho aí. Parece que o YouTube não tá mais mandando, né, mano? Tá todo mundo reclamando. Então é importante você verificar se tá ativado as notificações pra vocês não perderem um vídeo aqui do canal. Então é isso, rapaziada. Eu sou o Bruno Mara, vou ficando por aqui. Valeu!